Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Bom dia, boa tarde, boa noite. Bora começar mais um vídeo com o nosso projeto Emagrecendo com Primazei. Terça-feira por aqui, gravando em tempo real para vocês. Bora tomar o nosso cafezinho, começar o nosso dia no foco aí. Agora são 6h19 da manhã, gente. Deixa eu mostrar para vocês o cafezinho que eu montei hoje. Olha só, cafezinho puro, esse aqui é sempre igual, tá? E aqui eu peguei três biscoitos salgado, fininho assim, e passei requeijão cremoso. Lembrando que vocês podem fazer as substituições, quem gosta de comer fruta, come fruta, quem gosta de ovos, come ovos, quem gosta de comer um iogurte, um suco natural, sempre respeitando as quantidades que você vai consumir. Não esqueçam de beber bastante água ao longo do dia, pelo menos 2 litros de água aí, tá, gente? E adicionar uma atividade física que vai fazer toda a diferença. Se você sentir fome entre o café da manhã e o almoço, procure se alimentar o mais leve possível. A dica é você consumir uma fruta nos intervalos, ok? Bora começar o nosso dia. Se eu consigo, eu tenho certeza que você do outro lado consegue. Basta você acreditar. Dica aí, hein, gente? Não esqueçam de beber água. Água é vida. Meio-dia 32, bora almoçar, gente. Por aqui, ó, vamos manter o foco. Uma colher de sopa de feijão, uma colher de sopa rasa de arroz. Teve uma menina no Instagram que falou assim: Pri, colher de sopa é muito pequena, gente. É a colher que eu uso, ó. É que o feijão, às vezes, eu pego mais o caldo. Aí ele espalha, porque o prato é raso, acaba espalhando o caldo. Mas, ó, uma colher de sopa de feijão, bem de pertinho. Ó, a rodela da cenoura pro tanto de arroz e feijão, para vocês terem uma ideia né, de quantidade, tá vendo? Aqui, ó, o arroz, que às vezes a gente mostra assim, dá a impressão que tem um monte, mas não, ó. É pouquinho mesmo que eu coloco, tá? É só pro meu cérebro entender que eu tô comendo arroz e feijão, tá bom? Aqui, ó, eu tenho brócolis e cenoura feito na manteiga com alho e carne moída que sobrou de ontem. Esse aqui é o nosso almoço, lembrando que vocês podem fazer as substituições, tá? Evite líquidos durante a refeição. Se você sentir fome entre o almoço e o café da tarde, que seria o lanche do intervalo, a dica é comer uma fruta. Bora almoçar, que Deus abençoe o nosso alimento. Cinco e 46, bora tomar o nosso cafezinho, gente. Hoje vou tomar cafezinho puro, sem açúcar e sem adoçante. Aqui é um bolo de cacau, tá? E ele tem uns pinguinhos aqui de cobertura. Depois eu vou desviando, tá? Lembrando que vocês podem fazer as substituições. Para quem sentir fome à noite, que for jantar, procure se alimentar o mais leve possível. Um beijo a todos vocês, fiquem com Deus, que Deus abençoe todos vocês e até o próximo vídeo. Tchau!